Graças a Deus, já tenho minha roupa do Natal, do Ano Novo já. E é o seguinte, hoje eu fui convidado pela mãe de Juliana a almoçar lá com eles. E Bruna tá lá, Guinho. Estão todos. Pois é, gente, notícia aí triste, né? Desse moço, o Ícaro. Inclusive, eu fui lá ver o vídeo dele, o último, parecia uma despedida mesmo, sabe? Porque ele foi na casa da ex-sogra dele, que ele não era acostumado a frequentar, a casa dela. E o filhinho deles, né, gente? Um menino aí super apegado ao pai. Que eles faziam muitos vídeos juntos lá no Instagram. Que fica aí a saudade e tomara que ele seja recebido aí no plano superior por Deus, né? Que ele tenha aí um lugar de luz reservado. É isso, gente. Um beijo, até o próximo vídeo.